são as estruturas do cérebro. Uhum. O nenê está olhando bem para o teu lado esquerdo ali, ó. Uhum. Testezinho, narizinho ali, a região da boquinha, o queixinho, né? É A bem gente vê o surda. pescocinho, né? O peitinho, ali é o coração já, ó. Uhum. Tá? E aqui, ó, a gente vê vindo aqui para baixo, né? Bem lá embaixo a gente vê a coluna do nenê, né? Ó, a costinha lá, né? A região cervical, então a região das costinhas, a região dorsal, né? O coração aqui, ó. Vamos Foi escutar bom. o coração. Tá? Batendo bem forte ali, bem rapidinho. Aí a gente vê toda a barriguinha ali do nenê, tá? Aqui é a região do estômago, tá? A gente vê a região do fígado ali, o coração então ali ainda, região da bexiguinha aqui do nenê, daí a gente já vai ver o ossinho da coxa lá, tá? Uma coxinha ali, a outra coxinha aqui embaixo. Daí no meinho ali, ó, a gente vê um risquinho bem branquinho ali, ó, Uhum. que é a vagininha, ó. Tá? Bem aí a moça aí mesmo, viu? Tá bom? Aí aqui, ó, a gente vê pra cá a região da canelinha, ó, tá? Uma canelinha aqui, a outra aqui. Olha lá o pezinho, ó, calcanhar, a sola do pé, a ponta do pé e o peito do pé. O outro pezinho de solinha também aqui, ó lá, calcanhar, a solinha do pé, a ponta do pé e o peito do pé, ó. Para medir o pé ali, ó, vamos ver. Você falou, né? Se é grande, ó, vamos ver. Não deve ser pequenininho, ó. Medindo aí em torno de 4,2 centímetros, tá o pezinho. Tá? Tudo bem informadinho aí, viu? Nada aí para preocupar vocês, tá bem? Tudo tranquilo, o bracinho ali, ó, uma mãozinha tá, o bracinho tá vindo de cima, com a mãozinha assim, né, e o outro de baixo aqui, ó, cotovelo, antebraço, punho, né, a mãozinha ali, o rostinho ali, ó, tá em frente, ó. Testinho, olhinho, ossinho do nariz, a bochecha, o queixinho, região da boquinha ali, ó. Não é, já, ela é zoiuda. Não dá para falar. Daí, ó, pelas medidas aqui, né, o nenê hoje